Começa agora o programa Camilo Governador. Nascido no Crato, Camilo é engenheiro agrônomo e mestre em desenvolvimento e meio ambiente pela UFC. Servidor público federal por concurso, foi superintendente adjunto do IBAMA no Ceará. Em 2007, a convite do governador Cid Gomes, tornou-se secretário do Desenvolvimento Agrário. Entregou o papel da terra a mais de 67 mil agricultores cearenses. Melhorou a vida dos pequenos e médios produtores rurais. Levou sementes, linhas de crédito, equipamentos, assistência técnica, garantia safra e água para mais de 300 mil famílias do campo. Depois que a gente tem, que chegou a água na torneira, tudo ficou mais fácil, não só para mim, mas para todos da comunidade. Hoje eu ligo o chuveiro, dou um banho nele normal. E assim, Ave Maria, facilitou demais. Filiado ao Partido dos Trabalhadores há 12 anos, Camilo foi o deputado estadual mais votado do Ceará em 2010. Em 2011, Camilo assumiu a Secretaria das Cidades. Viabilizou obras em quase todas as cidades do interior. Tocou grandes projetos urbanos e ambientais, como o Maranguapinho, e comandou no Ceará, em parceria com a presidenta Dilma, o programa Minha Casa Minha Vida, que já entregou casa própria a mais de 11 mil famílias e está construindo mais 47 mil unidades no estado. Nesta eleição, Camilo é candidato a governador para o Ceará seguir avançando. Até pouco tempo, um dos maiores problemas na saúde era a falta de atendimento rápido nos casos de urgência e emergência. A única saída era enfrentar filas enormes nos grandes hospitais. Foi para resolver isso que vieram as UPAs. Os cearenses contam com 24 UPAs, unidades de pronto atendimento que funcionam 24 horas por dia, todos os dias da semana. Elas atendem casos de urgência e emergência que não necessitem de cirurgia. Só em Fortaleza são 9 UPAs. As outras 15 funcionam em vários municípios do interior do estado. As UPAs ajudam a desafogar as emergências dos hospitais e os postos de saúde. Olha, o sufoco desses hospitais grandes aí, acredito que tenha diminuído muito, muito mesmo, viu? Se não fosse a UPA, a gente estaria numa fila enorme. Porque nosso hospital era muito cheio, agora melhorou mais, porque aí ficou os dois, aí melhorou. Cada UPA atende, em média, 12 mil pessoas por mês. São 400 pessoas por dia, pacientes que resolvem seus problemas aqui. Eu não conhecia a UPA. Que pena que eu não tinha vindo antes, com outros casos que às vezes surgem na família e a gente não procura, né? Eu não sabia do atendimento daqui, que era tão bom e tão rápido. Nas UPAs 24 horas, os pacientes são atendidos de acordo com a gravidade do caso. Se for urgente, o tempo de espera é zero. Se for menos grave, o paciente aguarda um pouco mais. Eu vim até a UPA e o rapaz me informou que iria me dar a pulseirinha verde para que eu pudesse aguardar, porque o meu caso não era de tanta urgência. O tempo que eu aguardei não foi em vão, porque quando eu estava na sala, a médica já me pediu um hemograma completo sem eu pedir. Eu vim aqui na UPA, né? Recebi atendimento, porque eu me cortei no meu trabalho. Recebi uma pulseirinha amarela. Foi ótimo atendimento. Hoje, uma grande dificuldade na saúde é conseguir consulta com médicos especialistas ou fazer exames mais elaborados, como raio-x ou tomografia. Melhorou bastante, assim, pelo um lado. Pelo outro, sempre falta um médico, sempre falta alguma coisa a mais. Assim, especialista é mais difícil, é agenda, demora. Porque o difícil de fazer é os exames. Muita gente está na fila de espera, precisa daquele exame com urgência, mas demora, né? E as pessoas, às vezes, pessoas pobres, não têm condições de pagar. Cardiologista, neurologista, essas coisas é mais difícil para a gente. Para diminuir a espera nas consultas e nos exames, uma boa solução é a policlínica. A Policlínica de Caucaia, por exemplo, oferece consulta com especialistas de 13 áreas da medicina: neurologia, mastologia, fisioterapia, cardiologia e endocrinologia, entre muitas outras. A Policlínica garante também exames de imagem como tomografia computadorizada, tudo sem pagar nada.
Só aqui são mais de uma centena de profissionais, 29 médicos especialistas, 10 profissionais da área médica com nível superior, 29 técnicos e enfermeiros e 35 funcionários para atender os pacientes. Eles chegam aqui com dia e hora marcados para a consulta. Questão de pouco tempo, a gente vem, é atendido e faz exames. E sabe logo o que tenho e se trata, né? Eu tô gostando demais, tanto do ambiente aqui como do atendimento, né? O atendimento é ótimo. Rosa não conseguia mais fazer atividades simples do dia a dia. Passava a maior parte do tempo deitada e nem fazia ideia de por que estava assim. Eu estava com um problema que eu nem sabia que era artrose. Se não fosse a policlínica, eu não sei o que eu faria. Eu não teria condições de pagar esse tratamento particular, mesmo médico. Principalmente as fisioterapias, nós temos um tratamento de primeira e só sai daqui estando bom. A saúde trouxe de volta independência, autoestima e o sorriso no rosto de Rosa. Já temos 19 policlínicas funcionando no interior. Em Fortaleza, o prefeito Roberto Cláudio vai abrir pelo menos 6 policlínicas, uma em cada regional. Policlínica, né, que abrange tudo. Iria melhorar em tudo, principalmente o exame, que demora muito. Teve um crescimento, né, em posto de saúde, os hospitais foram ampliados, mas não tem policlínica. Se tivesse, resolvia. No governo do estado, vou reforçar os recursos para garantir a instalação destas policlínicas na capital. Hoje o Ceará começa a ter uma rede de saúde mais completa que antes não existia. Uma rede formada por 24 UPAs como esta aqui, para as emergências. São 19 policlínicas como esta aqui, para consultas com especialistas na hora marcada e exames de imagem. 18 centros de especialidades odontológicas, como este aqui, para a saúde bucal. 8 hospitais reformados e ampliados em Fortaleza, como este aqui, o HGF. E 2 hospitais estaduais de grande porte no interior, como este aqui, o Hospital Regional Norte, para doenças mais graves e cirurgias mais complexas. Agora que essa rede já existe, é preciso melhorar o atendimento, dar mais atenção aos pacientes, ouvir o que eles têm a dizer e tratá-los com carinho e respeito. A saúde melhorou, realmente melhorou com a UPA, tem que ver que mudou. Mas precisa de mais atenção, de mais atenção. Entendeu o paciente... com educação, saber que ele é precisa mais amor também, né, no coração do ser humano. A melhor maneira para isso é dar poder de fiscalização ao próprio paciente. Vou implantar um programa em que os pacientes vão dar notas para o atendimento recebido. E dependendo das notas, a equipe de profissionais daquela unidade vai receber uma gratificação especial ou não. Ou seja, a gratificação vai depender da satisfação das pessoas atendidas. Tenho certeza de que com esta importante mudança, a atenção na saúde vai melhorar bastante. Camilo é preparado, sério e lidera uma nova geração que reúne as melhores parcerias e os melhores projetos para o Ceará. Procure conhecer as propostas de Camilo para o nosso Ceará seguir avançando. Propostas de Camilo para a saúde. Apoiar os municípios com recursos especiais para contratar mais médicos, principalmente especialistas. Apoiar a Prefeitura de Fortaleza na instalação de 6 policlínicas para consultas com especialistas e exames. Construir o Hospital Geral da Região Metropolitana e o Hospital Geral do Vale do Jaguaribe, que terão o mesmo porte dos hospitais do Cariri e de Sobral. Levar UPAs 24 horas para as cidades com mais de 50 mil habitantes que ainda não têm UPA. Criar gratificação especial para os profissionais da saúde de acordo com a satisfação dos pacientes. Se a nota dos pacientes não for boa, não tem gratificação. Sou Ailton Lopes, candidato a governador pelo PSOL. Amar e ser feliz é um direito de todas e todos. Contudo, ainda vivemos numa sociedade machista, racista e homofóbica.
No Ceará, no ano de 2012, foram denunciados 13 casos de homicídio por homofobia. Além da violência física, a humilhação por meio de bullying e estereótipos, em casa, na rua, na escola, na TV, tem causado sofrimento a crianças e jovens que sofrem com medo de serem rejeitados pela própria família. Eu sou gay e sei como foi difícil me aceitar, me assumir. Enfrentei o medo da rejeição, a desconfiança se eu era normal, o medo de ser alvo de piadas. Há quem esteja chocado com um beijo ou com qualquer troca de afeto entre pessoas do mesmo sexo. É impressionante como o amor tem causado mais choque do que a guerra, a violência e a desigualdade. Assumir a luta pela diversidade é, acima de tudo, um ato político na luta em defesa de direitos. Por isso, defendemos os direitos civis para todas e todos: o casamento civil, a adoção, o nome social, uma educação plural. Venha conosco construir um mundo de todas as cores. O governo do Ceará está gastando centenas de milhões na construção de um aquário, enquanto o estado vive uma das suas maiores secas. Você acha certo gastar, num momento como esse, tanto dinheiro numa obra que não é prioridade? Está na hora de fazer as mudanças que o Ceará precisa. Vamos juntos com o Eunício Governador. Você sabia? No Congresso, Eunício foi o presidente da comissão que atualizou as leis do novo Código Penal. E quer saber? No governo, Eunício vai ampliar o Batalhão Raio, contratar mais policiais e aperfeiçoar o treinamento das equipes. O Eunício conhece bem a realidade de quem vive no campo. E a dedicação a essas pessoas é uma marca do trabalho dele. Para você ter uma ideia, tem até uma lei conhecida como Lei Eunício Oliveira. Ela permitiu que agricultores de vários estados pudessem renegociar suas dívidas. A ideia dessa iniciativa, que ajudou tanta gente castigada pela seca a manter suas propriedades, nasceu no interior do Ceará. Foi lá em Tauá, numa reunião com os agricultores, quando um homem, até eu lembrei muito meu pai ali, quando ele falou: eu sou um homem digno, eu nunca dei um cheque sem fundo. Eu nunca comprei fiado na mercearia e deixei de pagar. Mas eu fui para o Banco do Nordeste, pedi lá 5 mil reais emprestado para comprar umas vacas, para tirar um leite, eu e meus filhos, para minha mulher fazer um queijo para eu vender na feira, para a gente melhorar de vida. Aí veio a seca, matou a vaca, quase que mata a minha família de fome, e agora o Banco do Nordeste quer tomar meu único canto que eu tenho para morar, que é um pedaço de chão, numa terra seca, onde eu tiro o sustento para os meus filhos. E esse homem, a lágrima descendo e ele tremendo, pegando o microfone com a mão, fazendo assim, e dizia assim: deputado, eu era deputado à época, deputado, me salve, me salve. Eu disse: não, quem salve é Deus, eu vou lutar pelo senhor. E saí dali e fiz peguei a medida provisória, que eu lutei tanto para fazer isso, que o presidente Lula, né, naquele seu jeito carinhoso que sempre teve comigo, disse a mim: Eunício, essa lei tem que chamar Eunício Oliveira. E tanto você insistir para que ela pudesse ter sido aprovada e agora sancionada por mim. E a gente beneficiou ali 340 mil famílias naquela época. Galinhas, vacas, abelhas, milho. Quem chega ao sítio do seu Chico de Nilo, em Mauriti, não imagina. Há muito pouco tempo, ele estava para perder tudo. Com a seca, a produtividade do sítio caiu e seu Chico não conseguia pagar as parcelas do empréstimo que contraiu com o banco. Rapaz, era terrível, porque a gente nem conseguia pagar e nem tinha crédito, porque estava tudo bloqueado. Dona Lucineide, a esposa, não esquece o sufoco que passou. Eu olhava para um lado, olhava para o outro e não via de onde ele tirar esse dinheiro para pagar essa dívida. Beneficiado pela Lei Eunício Oliveira, seu Chico viu brotar a esperança. Minha conta estava em quase 50 mil reais e foi abatido. Eu consegui pagar com 8 mil reais, 4 mil à vista e 4 prestações de mil reais. A ação que nasceu em Tauá gerou frutos para pequenos agricultores de todo o estado. Chico em Mauriti, Severino no Cariri, Dona Laide, Antônio Raimundo, em Icó. Estes são apenas alguns exemplos de milhares de cearenses que puderam recomeçar.
e das mãos calejadas do sofrimento, ressurgem a força do sertanejo de fé e de esperança. Quando eu recebi a notícia, eu fui e falei assim: ah, Jesus, aquele filho de Deus mandou essa ajuda para nós. Na hora que eu soube, não acreditei, né? Que de 6.500 reais para pagar 1.200, Maria, foi uma beleza, né? Na proporção que a seca destruiu, Eunício nos ajudou a recomeçar. Nosso plano de governo inclui muitas obras para quem vive na zona rural. Interligação de bacias, construção de açudes, barragens, adutoras, cisternas e poços profundos. Mas é preciso ir além das obras. Vamos investir muito em tecnologia, na formação de cooperativas e no treinamento técnico dos micro e pequenos produtores. E vamos também chegar junto de quem vive na zona rural e quer empreender. Teremos uma linha de crédito e de financiamento especial para essas pessoas dentro do programa Viva o Trabalho. Estou certo de que o Ceará pode virar um exemplo de sucesso com o convívio com a seca e na garantia de uma vida digna para quem vive no campo. Eunício Oliveira é sertanejo de Lavras da Mangabeira. Morou na casa de estudante, formou-se em administração e fez uma carreira de sucesso como empregado e empregador. Eleito 3 vezes deputado federal, foi ministro das comunicações do governo Lula e o senador mais votado da história do Ceará. Agora, Eunício é candidato a governador e, junto com a população, vai escolher melhor as prioridades para fazer um Ceará de todos. Quero assumir um compromisso claro. Eleito governador, vou eliminar a casa de taipa em todo o estado do Ceará, na zona rural e nas cidades. Vamos fazer também um grande programa de moradia em parceria com as prefeituras e com o governo federal. E para ampliar o programa Minha Casa Minha Vida, o estado vai assumir a parte que hoje é paga pelas prefeituras. Mais propostas do Eunício. Vai construir 2 novos hospitais. Um no Vale do Jaguaribe e outro na região metropolitana de Fortaleza. E vai criar o Passaporte do Estudante. Um programa que vai selecionar e levar alunos da rede pública para estudar no exterior. Veja muito mais no site eunicio.com.br. E vamos juntos! Começa agora o programa de Eliane, a candidata de Marina Silva ao governo do Ceará. Meus amigos e minhas amigas, a violência que aterroriza a todos os cearenses é a prova irrefutável da falência desse modelo que atualmente governa o nosso estado. E quero lembrar que há quase 8 anos eles se elegeram exatamente prometendo resolver o problema com o Ronda do Quarteirão. Mas de lá para cá, tudo só fez piorar. O Ronda do Quarteirão hoje no Ceará é só maquiagem. Só fachada. A insegurança está tão grande que você não pode ter nada hoje. Você não pode ter uma bicicleta, não pode ter um celular. A gente não pode ficar na praça, a gente não pode levar os filhos na escola. A gente está perdendo o direito de sair de casa e isso tem que mudar no Ceará. Esta é a realidade, meus amigos. E peço licença para lhe dizer, não aceite que o candidato do governo trate o assunto como se a violência tivesse apenas causas externas. Como se o governo do qual ele faz parte não tivesse nenhuma responsabilidade. Como se não fosse problema deles. Na verdade, eles são o problema. Mudando a forma de governar, tudo muda. Com o apoio de Marina Silva, vamos tratar a política de segurança como uma política de Estado, assim como fez Eduardo Campos em Pernambuco, que reduziu por 7 anos seguidos os índices de criminalidade. Propostas de Eliane para a segurança pública. Eliane vai implantar uma política de segurança inspirada no programa Pacto pela Vida, que reduziu em 40% a criminalidade em Pernambuco. Vai priorizar as pessoas, investindo de forma integrada também nas áreas de educação, cultura e esportes. Inaugurando um novo modelo de gestão da segurança pública, Eliane vai criar o Comitê de Governança, comandado pessoalmente pela governadora. Eliane vai adotar uma política permanente de valorização dos policiais e demais servidores da área de segurança pública. Eliane, coragem para fazer.
Sou filha de cearense e conheço bem essa terra de gente trabalhadora, alegre e corajosa. Sei também que Eliane Novaes é o melhor nome para governar o Ceará e conta com o meu apoio. Vamos juntos fazer as mudanças que o Brasil e o Ceará precisam. Vote 40. Não se engane, só eu. Caros cidadãos, eduquei a apontar o melhor caminho para crianças, adolescentes, adultos em todo o estado do Ceará. Aprendi que sem educação não há solução. Sou o professor Rez Monteiro, 12315. Sou Niágara Diniz, sou professora, enfermeira e radialista. Peço seu voto para bem representá-lo no Legislativo Cearense. Com vote em Niágara Diniz, sem medo do que diz, 12.888. No combate à corrupção com CPIs e controle de despesas públicas inúteis. Direitos humanos deve ser prioridade para quem não é bandido. Vote professor Felipe Braga, 12.444. Ayrton Feitosa com o número 12365, acelerando para a vitória e a favor da educação de tempo integral, saúde e moradia digna para todos nós. Conto com você, Ayrton Feitosa 12365. Quero o voto dos insatisfeitos, dos indignados, dos que não suportam mais ouvir promessas desvinculadas às verdadeiras mudanças. Sou Caio Loureiro, 12332. Acesse meu site, canseivotocaio.com.br. Cearenses, juntos em uma só voz. Precisamos renovar a Assembleia Legislativa. Lutaremos pela duplicação de estradas, como a do Algodão em Padre Cícero, fortalecendo o turismo, o emprego e o crescimento regional. Vote 23999. Caro eleitor, toda mulher tem no seu íntimo a mágica de fazer acontecer, de dar um jeito, de fazer bem feito. Pense nisso. Vote deputado estadual Tia Márcia, 19001. Chegou a hora de elegermos candidatos comprometidos com a luta de nossa gente, que tem história e serviços prestados, seja na capital, seja no interior. Compromisso com a família em defesa da vida. Vote Silvestre, 27147. Sou Saulo Silva, 54321, por meu Aquiraz Forte Independente, com Camilo e Mauro. Vote deputado estadual Saulo Silva, 54321. Com meu pai, doutor Silão Gonçalves, juntos por você, doutor Bruno Gonçalves, 51515, com Camille Mota. A copiar em meu Ceará, fui vereadora, trabalho pela saúde pública, doutora Verônica Gugel, 51888, com Camille Mota. Educação não é brinquedo, lutaremos para que a escola em tempo integral realmente funcione, mostrando para os jovens que estudar ainda vale a pena. Professor Carlos César, 28000, com Camille Mota. Um abraço a Juazeiro e minha cidade pública. Sou o Elton Saboia, candidato a deputado estadual com o número 20000, filho da quarta geração da família Vitorino de Canindé. Diga lá, Pedro do Germano. Elton, Canindé precisa de um deputado estadual para defender a geração de emprego e renda e a falta d'água no nosso município. Canindé, vota. Elton Saboia, 20000. Pela implantação da Escola Técnica Estadual do Pirambu e pela valorização das categorias de porteiros, zeladores e secretárias do lar, vote. Para deputado estadual, Demontier, 2345. Peço o seu voto de confiança. Quero na Assembleia defender e fortalecer os projetos sociais no Ceará. Esse é meu compromisso com todos. Para deputado estadual, Pastor Neto, 2300. Vai dar tudo certo. Olá, eu sou o vigilante Fábio Ripardo com o número 20115. Peço a confiança do seu voto para fazermos a diferença. Somos mais do que vitoriosos. Você conhece nossa luta pela redução da tarifa de energia na defesa do consumidor. Preciso de 50 mil votos. Ajude. Vote Lula Moraes, 65654. Esta é a UPA do José Valter em Fortaleza. É uma das inúmeras unidades que inaugurei como secretário de saúde do governador Cid Gomes. Agora sou candidato a deputado estadual. Peço o seu apoio e o seu voto para continuar na luta por mais saúde. Sou Arruda Bastos, 65655. Como diretor do PROCON, fiscalizamos a lei que acabou com o abuso na lista de material escolar. Agora, como deputado estadual, vamos criar PROCONs nas cidades com mais de 50 mil habitantes. George Valentim, 65333. Eu preciso de você para juntos mudarmos a história do câncer no Ceará. Eu sou Guida, com o número 65234. Cearense,
Com a força do seu voto, defenderei a saúde, delegacia da mulher em todo o estado, escola em tempo integral e meia passagem intermunicipal para os estudantes. Estou com Camilo, Mauro e Dilma e peço seu voto. Sou Laís Nunes, 90555. Fui secretário da Educação de Sobral e de Fortaleza. Na Assembleia, vou continuar trabalhando pela educação de qualidade, como as escolas de tempo integral na rede estadual, e o fortalecimento do PAIC, Programa de Alfabetização na Idade Certa. Sou Ivo Gomes, 90111, e vou com Camilo, Mauro e Dilma. Você, meu amigo de Araripe, Mombaça, Quixeramobim, Quixadá, Ibaretama, Ibicuitinga, Choró, Itaiçaba, Irauçuba, Fortaleza, Crato, Chaval, Juazeiro, Barbalho e todo o Ceará. Trabalharei incansavelmente para bem lhe representar na Assembleia. Osmar Baquite, 55555, com Camilo, Mauro e Dilma. Em 2013, o Ceará registrou mais de 10 mil denúncias de violência contra mulheres. Para lutar contra essa realidade, apresentei na Assembleia uma proposta ampliando o número de delegacias da mulher. E vou fazer muito mais. Para isso, peço seu voto. Antônio Carlos, 1331, Estadual da Louisiana. As distorções da política afastam o povo das eleições, mas não é verdade que todos são iguais. Há políticos que são vocacionados para a vida pública e fazem a diferença no parlamento e nos governos. Eu sou Guilherme, vereador de Fortaleza e candidato a deputado estadual pela primeira vez com Camilo, Mauro e Dilma. Meu número é 13234 e o seu voto muda a política. Defendo a política dos recursos hídricos. Hoje os açudes Gamileira e Missi atendem Itapipoca, Trairi, Tururu, Miraíma e a Montada. Defendo ainda a criação da Agência de Desenvolvimento Local e Regional. Mais emprego e renda. Edizio Pacheco, 90600, com Camilo, Mauro e Dilma. Como secretário, apreendi mais de 15 mil armas de fogo e mais de 6 mil envolvidos com tráfico. E a maioria continua livre. Criminosos, homicidas perigosos estão em liberdade por serem menores de idade. Contra a impunidade, Coronel Bezerra, 90090, deputado estadual com Camilo, Mauro e Dilma. Sou Alísio Meira, candidato a deputado estadual com o número 13 mil, para defender os interesses da educação e do desenvolvimento, como ferramentas cada vez mais fortes na construção de uma sociedade igualitária e democrática. Com Camilo, Mauro e Dilma, Alísio Meira, 13 mil. Conto com seu voto. Como prefeito, aprendi o que os representantes querem do seu representante. Agora quero fazer por todos os municípios o que fiz por Tauá, continuando o trabalho de Domingos Filho. Peço seu voto para construir um mandato próximo das pessoas. Odilon Aguiar, 90123, com Camilo, Mauro e Dilma. Amigos, não desistam de mim, não desistirei de vocês. Nosso Brasil tem jeito. Gelva Contabilidade 43777, com Camilo e Mauro. Sou agricultor, dirigente sindical e fui presidente da FETRAES. Agora quero ser deputado estadual para lutar por políticas públicas e igualdade social para homens e mulheres do campo e da cidade. Vote Moisés Braz, 13333. Estou com Camilo, Mauro e Diego. Sou dentista e coordeno o Adotei um Sorriso, priorizando a educação desde a primeira infância. Apoio o uso de capacetes a mototaxistas e garupeiros. Participo de corridas de rua e apoio esportes em geral. Defendo o piso salarial de nossa categoria. Vote doutora Maria do Carmo Bezerra, 13500, com Camilo, Mauro e Dilma. Cearense, a educação, o esporte e a cultura são os únicos mecanismos eficientes para manter os nossos jovens ocupados, dando a eles uma oportunidade de um futuro promissor. Por isso, vou continuar lutando para a ampliação deste projeto. Para deputado estadual, Tim Gomes, 31234, com Camilo e Mauro. Eu sou Dedé Teixeira, 13200, deputado estadual e 3 vezes prefeito de Capuí. Assim atuamos em defesa dos trabalhadores, dos avanços nas políticas públicas por cotas para estudantes de escolas públicas nas universidades estaduais. Com Camilo, Mauro e Dilma, Dedé Teixeira, 13200. Amigo eleitor, também estou desacreditado dos políticos, mas acredito que o seu voto mudará essa realidade. Estou tendo a coragem de lançar meu nome para juntos renovarmos a política e a Assembleia Legislativa. Para deputado estadual, vote Tiago Campelo, 77000, com Camilo e Mauro. Sou o doutor Chico Rodrigues, filho de agricultores de Nova Rússia, cirurgião ortopedista. Fui vereador e presidente da Comissão de Saúde de Fortaleza. Vou lutar por melhorias na saúde e na implantação de especialistas do programa Mais Médicos. Para deputado estadual, doutor Chico Rodrigues, 90363, com Camilo, Mauro e Dilma. Olho no olho, com franqueza. Sou Elmano de Freitas e quero agradecer seu apoio e torcida na eleição para prefeito de Fortaleza. Quero agora pedir seu voto para deputado estadual. Elmano, 13123.
Preto Rap, deputado estadual. Vai ser sal. 43043. Mais lazer pra juventude. Estou com Camilo e Mauro. Eugênia Brisso com o número 17206 com Camilo e Mauro. Eu, Valdeque Vasconcelos, estou candidato a deputado estadual com o número 14333. Vote 14333. A voz do povo na Assembleia Legislativa, com Camilo e Mauro. A Assembleia Legislativa precisa de renovação, de um novo fôlego para assumir lutas em defesa dos direitos básicos dos cearenses. Eu sou o pastor Davi Duran, o seu candidato a deputado estadual com o número 10.000, com Camilo, Mauro e Dilma. Amigos de todo o Ceará, peço o apoio para darmos continuidade ao nosso trabalho, principalmente voltado para a saúde. Trabalho esse que vocês tanto já conhecem, especialmente o Vale do Jaguaribe, o Sertão Central e a região metropolitana de Fortaleza. É hora de renovarmos a nossa parceria com Camilo, Mauro e Dilma. Doutor Leonardo Pinheiro, 55123. Ele ganhou, ele não fez? Vote no cabeça dessa vez. 36133. Vote pela educação, doutor Augusto Neto, deputado estadual, 36117. Elton Ferreira, 36498, para deputado estadual. Sonilson Moreira, 36323, luto pela educação e segurança. Não prometo, vou fazer. José Alberto, jogador, 36580. Peço o voto de quem é sério, que luta por moradia e saneamento. Venha comigo. Thailson Pinheiro, 36810. Um beijo do gordo. Auri Nogueira e você, 36917. Estamos com Camilo e Mauro. Para a gente ter um Ceará de todos, com prioridades certas, escolhidas em conjunto com a população, é importante contar com uma bancada de deputados comprometida com um novo modelo de gestão. Para isso, é importante que você escolha para deputado um candidato dessa coligação. Cearense, se você pensa em dar um bom futuro para seu estado, embarque nesse trem da mudança do Ceará, de gente simples e competente, que trarão melhorias para o estado. Mas para essa mudança acontecer, precisamos do seu voto. Eleitor do Ceará, colega corretor de imóveis, companheiro do FCE e com terreno do Maciço Baturité. Vote Aurélio Oliveira para deputado estadual 15.000. Sou Carlomano Marques, candidato a deputado estadual pelo PMDB, com o número 15.150. Faço aqui um sincero e afetuoso apelo a todos os cearenses, aos que assistem a TV Assembleia, em particular os fortalezenses, e em especial ao povo da Pacatuba. Um dos projetos de lei que consegui aprovar como deputado foi a criação de um fundo estadual de combate às drogas. Preciso do seu voto para continuar essa luta, defendendo na Assembleia Legislativa a rede Juntos pela Vida, que vai ser de grande importância na recuperação das vítimas do crack. Precisamos renovar a política do Estado com responsabilidade, coragem e determinação, em busca de um Ceará mais justo, de um Ceará de todos. Represento a renovação na política do Ceará. Sou formado em Educação Física, Direito e especialista em Gestão e Políticas em Segurança Pública. Sou policial civil e professor de Jiu-Jitsu. Precisamos motivar os agentes da segurança pública com salários dignos, apoio aos esportes e aos projetos sociais em todo o estado. Vote Sazinho Sá 22013. Sou Francinei da Santa Rita, candidata a deputada estadual com o número 22234. Gostaria de representar vocês na Assembleia com projetos que favoreçam a todos os idosos, jovens e crianças. Por isso, peço seu voto. Para deputado estadual, vote Francineide da Santa Rita com o número 22234. De morador de rua, me tornei capitão da Polícia Militar. Hoje sou formado em História. Com a mesma garra, me candidatei a deputado estadual para trabalhar pelas pessoas menos favorecidas e pelas classes trabalhadoras. Vou trabalhar para criar casa de apoio para os moradores de rua. Vote Capitão Silva 2292. Olá, amigos e irmãos. Gostaria de pedir o seu voto para poder lutar por mais emprego e renda, dando assim dignidade ao nosso povo cearense. Quero também colocar os 10 mandamentos em praça pública para podermos abreviar a volta do Senhor Jesus. Vote Clédia Freires 22211. Sou de Aquiraz, Eduardo Chaves, candidato a deputado estadual. Defendo projetos que desenvolvam o ser humano e tornem ele capaz de se sustentar.
Quando eleito, vou criar núcleos de educação, esporte, lazer e cursos profissionalizantes. Esses projetos foram feitos no passado. Há décadas esquecidos. Quero resgatá-los e dar continuidade. Preciso do seu apoio. Eduardo Chaves, 25666. E vamos juntos melhorar o Ceará. Meu nome é Marcelo Facó. Sou candidato a deputado estadual. Não sou, nem nunca pensei em ser político. Resolvi me candidatar porque não acredito mais nos nossos políticos tradicionais. Se você acredita que está na hora de mudar, vote Marcelo Facó, 25025. Sou João Jaime, deputado estadual. Represento você, cearense, que tem sede de mudança, que cansou dessa gestão de prioridade invertida e abandonou o homem do campo. Falta água no sertão e a maior obra hídrica no estado é um aquário. Desse governo ditatorial, comandado por uma oligarquia familiar. Vou lutar pela educação pública integral no Ceará, onde o foco seja preparar os jovens para os desafios do mercado de trabalho. Sou Carlos Matos, para estadual, e quero, com você, construir o nosso Ceará. Peço seu voto para criar a Lei do Estado Maior da Segurança Pública e acabar com a interferência do governo na gestão policial. Quem sabe fazer segurança é o policial e não o governador. O governo passa, a polícia fica. Vamos devolver o comando da segurança aos policiais civis e militares. Mãe cearense, percebi que nossas crianças deixaram de ser prioridade. Falta saúde e educação. Criança não vota, mas pais e pediatras, sim. Faça isso. Vote em quem tem compromisso. Dr. Marcos Pediatra, 45147, deputado estadual. Sou Zé Ailton Brasil, funcionário público há mais de 20 anos. Peço o seu voto para fazer o Ceará crescer, com mais desenvolvimento econômico e mais educação profissionalizante. Vote 11234 para deputado estadual, com Camilo Mauro Dilma. Caro eleitor, coloco o meu nome à disposição da população para ser avaliado e votado. Peço também o apoio dos meus companheiros vigilantes para que juntos possamos fortalecer nossa categoria, que é tão numerosa, mas tão desvalorizada. Vamos nos unir. No dia 5, vote 11444. Denis Vigilante, com Mauro, Camilo e Dilma. Vou colocar toda a minha energia, juventude e o meu trabalho a serviço de uma sociedade mais justa, humana e igualitária. Com dedicação, lutaremos por dias melhores para as famílias cearenses. Eu posso contribuir, você pode ajudar, juntos com Camilo, Mauro e Dilma. Para deputado estadual é Joaquim Noronha, 11333. Sou Iverson Sampaio, 11222. Prometer é ter compromisso quando se tem caráter político. Com essa bandeira, quero oferecer à família cearense o esporte, a saúde e a educação com cidadania, com Camilo, Mauro e Dilma. Por mais saúde, emprego e esporte, vote Lima Saboia, 70777. Corta o mal pela raiz, com Camilo e Mauro. Povo cearense, lutarei pela saúde, segurança e educação. Vote Fábio Silva, 70190. E corte o mal pela raiz, com Camilo e Mauro. Sou Eliane do Escritório, candidata a deputada estadual, com o número 33111. Conto com vocês, meus amigos, agricultores e pescadores. Eliane do Escritório, 33111, com Camilo e Mauro. É pessoal. O Ceará precisa de oposição. Eu sou Renato Roseno, candidato a deputado estadual 50500. O sonho. A nossa luta é viver sem corrupção. Washington Lopes, 50456. Não a criminalização da juventude e suas lutas. Direitos humanos para todos. João Alfredo, 50050. Por educação pública, laica, inclusiva e libertadora. Leonardo Carneiro, deputado estadual, 50010. Fé e coragem. Pelo direito das mulheres, Luísa Vera, 50162. Para continuar a luta com os trabalhadores de Crateús do Ceará, vote Paulo Giovanni, 50333. Começa agora o programa dos candidatos a deputado estadual do PSB. As eleições são uma grande oportunidade de renovar a forma de fazer política. E o Ceará precisa de mudanças. Por isso, na hora de decidir seu voto, escolha parlamentares que tenham compromisso com o Ceará mais democrático e com o projeto de mudança de Marina Silva e do PSB. Vote nos nossos candidatos a deputado estadual.
sou candidato representando as regiões do Cariri, Inhamuns e Centro-Sul. Vamos acabar com a rematrícula nas escolas, faculdades e universidades particulares. Vou criar uma casa de apoio para quem precisar via Fortaleza para tratamento médico. Conto com seu voto. Sou Bruno de Seugino, 40222. Para governador, Eliane. Giovana no Senado e para presidente, estou com Marina Silva. Como cooperador salesiano e com o apoio de leigos e religiosos, buscamos uma nova forma de política para o Ceará. Precisamos de sua ajuda para essa nova etapa na luta do melhor para o nosso povo. Por isso, peço seu voto de confiança. Contamos com você. Eu, professor Petrônio, 40300, para a governadora Eliane, Giovana no Senado e para presidente estou com Marina Silva. Termina agora o programa dos candidatos a deputado estadual do PSB. No Ceará, fomos às ruas e estivemos nas greves, exigindo saúde, educação, transporte padrão FIFA, melhores salários e condições de trabalho. Mas os governos defendem os patrões, não ouvem as demandas do povo. Preferem usar a polícia para atacar violentamente as manifestações de rua e as greves dos trabalhadores. Os governos não vão nos calar. É necessário seguir lutando para garantir as mudanças que o Brasil precisa. Defendemos o direito de greve e livre manifestação, o fim da polícia militar, a criação de uma nova polícia civil com direito à sindicalização e controlada pela população e pelos trabalhadores. Vote na única alternativa de esquerda ao Senado, Raquel Dias, 161. O PSTU dedica esse programa a todos que tombaram na luta contra a ditadura. Ditadura nunca mais. Começa agora o programa de Mauro Filho, senador, com Dilma, presidenta, e Camilo, governador. Mauro Filho é de Fortaleza, tem 55 anos, é economista e deputado. Foi secretário da Fazenda do governo Cid. Mauro tem novas ideias e experiência. E agora é candidato a senador para trazer mais empregos e investimentos para o Ceará. Hoje você vai ver como um candidato preparado e com novas ideias tem mais capacidade de incentivar as empresas e gerar novos empregos. Um secretário competente. Ao contrário do que se diz por aí, a redução de imposto, quando é feito de maneira correta, faz a economia girar. Em outra época, para aumentar a arrecadação, o governo só sabia criar imposto. Era um peso para o setor produtivo. Com Mauro Filho, secretário da Fazenda, isso mudou. Sua ideia de reduzir os impostos permitiu a queda do preço de vários produtos. As pessoas passaram a comprar mais, as empresas cresceram, geraram mais emprego e tudo isso fez com que aumentasse a arrecadação do Estado. Foi assim que fizemos aqui no Ceará. Nós diminuímos impostos e, com a ajuda dos microempresários e empreendedores, a roda da economia girou. Graças à política de redução de impostos de Mauro Filho como secretário da Fazenda, diversos setores da economia cearense foram beneficiados, desde o moderno setor de produtos de informática, passando pelas áreas de autopeças e da construção civil, além do tradicional setor de redes de dormir. Nos ajudou a reduzir custo, tornou o mercado mais competitivo, permitiu que o Ceará passasse, atravessasse barreiras e fosse vender além do estado. Nós conseguimos ser competitivos no Norte e Nordeste, nós conseguimos gerar muito mais emprego. Conseguir emprego antes era mais complicado, porque não tinha tanta indústria que nem tem hoje. Agora eu estou trabalhando carteira assinada, eu sei que vai melhorar mais minha vida e minha família. E é isso que eu acredito, que eu posso melhorar minha vida dessa forma. Eu estava desempregada, mas depois que eu arranjei um emprego, tudo mudou, né? Tudo muda quando a gente arranja um emprego. Agora é só alegria. E o principal beneficiado não é nem a gente, é o cliente também, que vai ter como mais opções para comprar, entendeu? E nós também vamos vender mais, ganhar mais dinheiro no bolso, né? Vendendo mais, a empresa contrata mais funcionários, e contratando mais funcionários, isso acontece que vem todo um crescimento junto. O Ceará é hoje o estado que mais cresce no Nordeste. E grande parte deste crescimento se deve ao trabalho e à capacidade do Mauro Filho, que foi meu secretário da Fazenda durante 7 anos. Novas ideias e experiência. Mauro no Senado vai ser bom demais. No Senado, quero usar toda essa experiência que passei aqui como secretário da Fazenda, reduzindo impostos, atraindo empresas e gerando empregos, para propor projetos de leis que possam ser utilizados em todo o país. E, é claro, aqui mesmo no nosso Ceará. Propostas de Mauro para estimular a economia e criar empregos.
ampliar os programas de incentivos fiscais para os estados do Nordeste. Isenção de impostos para pequenas e microempresas comprarem novos equipamentos e se modernizarem. Reduzir impostos de produtos e serviços para criar mais empregos. O Mauro Filho tem o apoio do Lula e da presidenta Dilma. E eu tenho certeza que posso contar com ele para trazer mais recursos e mais investimentos para o nosso Ceará seguir avançando. Ceará bate recorde de empregos no Nordeste. Só de carteira assinada já criou mais de 350 mil. E pode criar ainda mais se o futuro governador Camilo e a presidenta Dilma tiverem um senador aliado, Mauro Filho. Se você é a favor de mais empresas e investimentos no estado, venha para o lado de Mauro Filho senador. O lado da presidenta Dilma, do Lula, do Cid, do Ciro e do Camilo. Se todos trabalharem juntos, quem ganha é o Ceará. 900 ou 900, tanto faz, o que eu quero é ver Mauro ganhar. Mauro Filho, senador do Ceará. Antes morria muito criança, né? Antes era muito, mas era muito mesmo. Por quê? Morria de diarreia. Uma coisa tão simples da gente fazer como ele fez, né? Botou o agente de saúde em campo para auxiliar as mães a dar o soro caseiro a essas crianças e assim salvar vidas. Nós somos muito gratas a ele, né, por tudo, por esse programa maravilhoso que ele fez. Assim, eu fico emocionada, porque a gente via crianças morrendo, a gente via gestantes, né, perdendo a vida, e hoje é muito diferente. Na década de 80, a cada 1000 crianças que nasciam, 111 morriam antes de completar um ano. Com os agentes de saúde, a mortalidade infantil caiu 56%. Tasso no Senado, junto com você! Tasso, o cearense sempre foi muito conhecido por ser muito batalhador, persistente. Eu queria saber o que, é que o senhor acha, se o senhor acha que essa é a nossa maior qualidade. Eu acho que o cearense tem várias qualidades, né? Nós temos um potencial humano fantástico que supera todas essas dificuldades geográficas ou econômicas. Não adianta você ficar no papel olhando o que está acontecendo por gráficos na televisão. Você tem que chegar junto e ver o sofrimento do que está acontecendo e ouvir o que eles têm a dizer. Tasso no Senado, junto com você! Na metade dos anos 80, o Ceará vivia uma crise profunda. E foi no meio desta crise que o cearense provou que sempre é capaz de se levantar. Em 86, o povo elegeu Tasso como governador e o Ceará nunca mais seria o mesmo. Com agentes de saúde, reduzimos a mortalidade infantil em mais da metade. Junto com você, Tasso levou água para 4 milhões de pessoas através de açudes como Castanhão. 400 mil famílias foram beneficiadas com o Projeto São José. A rede elétrica saltou de 15% para 81% do estado. O Ceará se modernizou com o Porto do Pecém, aeroporto, rodovias e novas indústrias. Em 2002, o povo elegeu Tasso para o Senado. Ele criou a Subcomissão de Segurança Pública, defendeu a ampliação do Bolsa Família para alunos com bom desempenho e o aumento do rendimento do FGTS para assegurar os direitos do trabalhador, e lutou pelo Seguro Safra para o pequeno produtor rural. Com Tasso, o Ceará recuperou a credibilidade e o cearense a autoestima. Por isso, é hora de nova mudança. E junto com você, a gente muda o Ceará outra vez. Como gestor, Tasso sempre pensou muito à frente. No próximo programa, você vai conhecer as ideias dele para mudar o nosso futuro. E no Senado eu quero Tasso, vamos em você. No Senado eu quero Tasso, vamos em você. No Senado eu quero Tasso, ver o povo cearense conquistando seu espaço. Quero Geovana, senadora do
do Ceará. Minha gente, defendo energias limpas. Temos o sol e os fortes ventos, fontes naturais inesgotáveis para a produção de energia. O que falta é decisão política e visão ambiental para enfrentar e vencer o desafio energético. Já foi cometido o erro da privatização da Coelce. Nada ganhamos com isso. Giovana tem a força de nos representar. Agora, temos que superar a falsa solução das termoelétricas, que gera enormes custos, poluição e destruição da natureza. Quero gente, que respeite terra, que respeite rio, que respeite mar. Com a energia do sol e dos ventos, vamos reduzir as contas de luz e preservar o meio ambiente. No Senado, vamos fazer lei de incentivos, beneficiando a todos com a produção de energia solar e eólica. Vamos rever a privatização da Coelce, um patrimônio do povo do Ceará que tem que ser respeitado. Giovana, senadora da Marina, é 400! Estamos juntas. O compromisso da rede do PSB é lutar por sustentabilidade e justiça social. Giovana, senadora da Marina, é 400!